A cruz carregada é um arquétipo cristão para essa estrutura psicológica fundamentada no medo. Ela é construída e carregada pelo próprio indivíduo. A ressurreição na leveza de uma mente sem medo, sem preconceito, sem achismo, sem cálculos autocentrados, só ocorre quando se sai dessa cruz limitante. E o ritual daquela crucificação silenciosa, sem reação nenhuma, é o arquétipo cristão também para a prática da observação passiva, não reativa. Então, essa cruz aí, ela foi criada pelo condicionamento, pelo meio que a gente cresceu, nasceu, teve contato com crença, a qual a gente não teve escolha. E ela vai sair sem escolha. Do jeito que ela entrou, ela tem que sair. A observação passiva não reativa, é isso, é só observar todo esse processo aí, surgimento dessa cruz, dessa estrutura, e a morte dela, porque você não escolheu o meio que você nasceu, a religião qual embutiu em você, os contatos de pessoas, lugares que você nasceu. Então, você não teve escolha. Isso vai ter que sair sem escolha também. Não é por esforço, é o processo. A maior parte vive e morre na ignorância dessa qualidade de ser que é intocada pelo medo. Pois é, mas aí eu não sei se isso aqui é uma bênção ou se é uma maldição, né? Porque tem hora que a gente prefere não ter chegado aqui, né? Não ter enxergado tudo isso. Porque o pessoal que leva a vida comum deles, né, cara? Eles têm as limitações dele, mas eles são limitados dentro daqueles que ele conhece, né? Eles não enxergaram o falso como a gente enxergou. A pior coisa é ter chegado aqui, nem se a gente citou ontem, né? Descobrir o falso, mas sem a vivência do real. Entendeu? Mas acho que tem um processo, não sei, né? Ou não. Aí eu falo pra você, né? Não sei se é uma bênção ou uma maldição isso aqui, né? Exatamente, né? Essa cruz ela foi adquirida no decorrer do tempo do crescimento do indivíduo, né, cara? Porque você pode ver, a criança ela é destemida, ela não tem medo de nada. Ela não tem noção do medo, do perigo, ela não tem noção, ela não tem separação, não tem preconceito, não tem distinção de nada. Tá? Isso aí, o medo, essa estrutura, ela foi embutida, né? Foi criada em nós, né, cara? Sem nossa escolha, sem aviso prévio, né? A gente descobrindo essa criação, porque ela já está montada, né, cara? E como faz para desmontar? Se a gente não soube como ela foi montada, não teve escolha, como que a gente vai saber desmontar? Então, do mesmo jeito que ela entrou, ela tem que sair, né, cara? Essa cruz ela foi adquirida no decorrer do tempo do crescimento do indivíduo, né, cara? Porque você pode ver, a criança ela é destemida, ela não tem medo de nada. Ela não tem noção do medo, do perigo, ela não tem noção, ela não tem separação, não tem preconceito, não tem distinção de nada. Tá? Isso aí, o medo, essa estrutura, ela foi embutida, né? Foi criada em nós, né, cara? Sem nossa escolha, sem aviso prévio, né? A gente descobrindo essa criação, porque ela já está montada, né, cara? E como faz para desmontar? Se a gente não soube como ela foi montada, não teve escolha, como que a gente vai saber desmontar? Então, do mesmo jeito que ela entrou, ela tem que sair, né, cara? Por isso que naquele arquétipo cristão fala, né? É necessário vós nascer de novo. Para herdar o reino dos céus tem que ser como criança. O que é o reino dos céus? Eu entendo como um estado de ser, cara. Não é um lugar, né? Porque a criança ela é pura, né, cara? Nós nascemos puros. Nós nascemos sem nada, uma folha em branco. Aí foi jogar todo esse lixo aí em cima da gente aí. E agora tá essa confusão aí. Um exemplo breve, né, cara? O cara que nasce lá no Talibã, lá. Na religião muçulmana, na religião islâmica, o cara nasce uma folha em branco. Só que aí, o que que a família embute nele? Que ele tem que ser um homem bomba, que ele tem que morrer por Allah, que tem 72 virgens esperando ele no céu. Então, tipo assim, para ele aquilo lá é o certo. Ele foi condicionado. Que culpa que ele teve ser condicionado daquela forma? Nenhuma, né, cara? O que pode fazer? Resumindo, não tem o que fazer. Pode acontecer. Como já aconteceu conosco. Pode vir não mais acontecer? Pode. Isso acontece com indivíduos aleatórios, né, cara? Não por escolha dos mesmos. Aí a gente fica aqui, né? Tem indivíduos que vão partir sem sequer saber o que é isso. E nunca tiveram o vislumbre da experiência do estado condicionado de ser, cara. Tem gente que vai nascer e vai morrer desse jeito aí. E a gente aqui só sabe o que é certo, cara. O que é errado. O que é feio. O que é belo. Por referência da estrutura e do condicionamento.
Fora isso, pergunta para a criança o que é feio, o que é bonito, o que é belo, o que é certo, o que é errado. Ela não tem, cara. Então, até esse estado de ser politicamente correto, que a gente tem como certo, vem da cultura, vem da estrutura, que é limitada também. Exatamente. Enquanto está na estrutura, o indivíduo não sabe o que é a beleza real. O que ele tem por beleza bate conforme aquilo que ele foi condicionado que é belo. Ele não sabe o que é a realidade do belo.